É a CB1000. CB1000 é a moto alta, não é? Oi? É a moto alta. É, não é não. Dá. Mas ela deve ser um chumbo. Duzentos e 25 quilos. Então, esse é o problema. O vento aí influencia, aqui não. Entendeu? Essa não tem. O vento balança, essa daqui. 33. Eu acho que o problema é só na hora de parar e de segurar o peso. Porque o resto é uma. Mas quando a moto tá em pé, o peso dela não faz diferença. Faz diferença na hora que cair. Quando ela deitar, eu já derrubei a minha. Eu não consegui segurar, ela foi pro lado, quem que segura? Aqui, 200 e poucos quilos. Aham. 200 e poucos quilos. Não, não, ela tombou, eu não consegui segurar. Não dá, ela é muito pesada. Pelo peso dela, se ela deitar aqui... Ah. Vocês estão em que posto? Que vocês falaram que iam para posto, que não sei o que lá. Galera, eu tô falando do celular de dentro, meu celular tá sem sinal, tá mundiça. Aqui, se tiver uma caridosa querer botar crédito no meu telefone, pode ser de 100 reais, eu não ligo não. Aqui, o pessoal vai 6 mil pro monte. Quem vai lá pro shopping hoje, pro lado parado lá? Pra tomar refrigerante, comer um negocinho lá no meio, pra você viver lá. O colega meu lá tocando lá, tocando música dela com a banda lá. Como é que vai ser? Quem vai? Se eu for só mais tarde, bem mais tarde do dia, um monte de coisa pra fazer em casa. Ha ha ha.